السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، اجتماع الزرموش ainda no nosso programa de tafsir, na aula anterior nós paramos precisamente no versículo 153, pelo que hoje vamos retomar nosso programa de tafsir a partir do versículo 154 de Sura Al-An'am. E neste versículo Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. Estamos já na reta final desta sura Al-An'am, e depois das tantas regras e normas que foram estabelecidas nos moldes em que vimos nas sessões anteriores, logo no versículo 104 aparece aqui uma menção de Musa alayhi salam e o seu livro. Thumma atayna Musa al-kitab. Depois nós concedemos a Musa alayhi salam o livro, tamaman, como o culminar da misericórdia de Allah, das inúmeras dádivas com que Allah subhanahu wa ta'ala agraciou Musa alayhi salam pela sua devoção, pela sua retidão. Então, no topo destas dádivas, no topo destas graças todas, surge a concessão do livro como a grande dádiva com que Allah subhanahu wa ta'ala agraciou Musa alayhi salam tamaman ala alladhi ahsana. Portanto, Musa alayhi salam recebe este livro como resultado da sua própria retidão, da sua obediência às ordens de Allah. Ao mesmo tempo, este livro, que era o Taurat, wa tafsilan li kulli shay, era o detalhe de todas as coisas que o povo de Israel precisava em termos de dinho. Tudo aquilo que o povo de Israel precisava, o Taurá veio detalhar minuciosamente aquilo de que o povo tanto precisava. O Abudan, e uma orientação. Portanto, o livro, por um lado, era uma explanação de todas as coisas, ao mesmo tempo, por outro lado, era uma orientação, e além disso, o Ar-Rahmatan era também a manifestação da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. La'allahum biliqai rabbihim yu'minun, para que eles pudessem acreditar no encontro com o seu Senhor. Portanto, eles tinham que acreditar no Akhirah, na outra vida, e que esta vida não era o início e o final de tudo. Esta vida não é mais do que um momento de passagem. Todos nós estamos de passagem. Viemos de onde viemos e permanecemos algum tempo na face da terra, e daqui seguimos a nossa viagem para o outro mundo. Então, era disto que o povo de Israel tinha que acreditar. Mas é estranho hoje, estimados irmãos, quando abres o Taurat, pelo menos aquilo que se chama de Taurat, nos dias de hoje, não há menção da vida do Akhirah. Para eles, o Jannat é aqui, o Jahannam é aqui. Não há menção de Akhirah. Se quiser, até podem ler aquelas revistas, folhetos que de vez em quando recebemos das testemunhas de Jeová. A crença é de que Deus
irá eliminar os maus neste mundo e depois fará reformas a este mesmo mundo e será um mundo de paz. E esse é o Jannat. Não há menção do Akhira. E um dos grandes problemas do povo de Israel é exatamente isto. Não acreditar no Akhira. As pessoas, quando não acreditam no Akhira, então fazem de tudo para tirar o maior proveito possível deste mundo terreno. É aqui onde eles querem ganhar. Então, quando perdem alguma oportunidade aqui, a vida para eles acabou. É por isso que as pessoas sempre dizem, olha, aproveita antes que a vida acabe. Esta é uma mentalidade de quem não acredita no Akhira. Se acredita, é uma crença tão fria que não serve para base, para construção de uma vida concreta. E isto, infelizmente, esta doença também entrou nos muçulmanos também. Há muçulmanos que, não, existe Akhira, acreditam assim vagamente. Mas as suas atitudes e a maneira de pensar, a maneira de agir, revela que esta pessoa não tem nenhum compromisso com Akhira. Para ele é aqui, tem que receber aqui. Até outros muçulmanos dizem assim, olha, sabe, eu prefiro que Allah me dê tudo aqui, pois amanhã posso ir para o Jahannam, vou me queimar e acabou. Ele pensa que o fogo do Jahannam é o mesmo fogo que ele usa em casa, na cozinha, para confeccionar os alimentos. Na ideia dele é assim. Então, Allah enviou o Taurat para o povo de Israel. Para além de servir de dádiva, um presente de Allah, era a explanação de todas as coisas que eles precisavam e, ao mesmo tempo, uma orientação e misericórdia para que eles pudessem acreditar no Akhira. Acreditar que um dia irão manter este encontro com Allah subhanahu wa ta'ala. Entretanto, ao ser mencionado aqui Musa alayhi salam e o seu livro, Allah subhanahu wa ta'ala quer nos dizer que, olha, o livro que vem a seguir é simplesmente uma extensão deste. Portanto, não é algo que cai do céu assim, sem princípio nem fim, não. O livro que vem a seguir ao Taurat é simplesmente uma extensão. A mensagem é a mesma. Por esta razão disse, وَهَذَا كِتَابُ أَنْزَلْنَاهُ. E este, que é o Corão, é um livro, o qual que revelamos, Mubarak, bendito. Um livro abençoado, فَتَّبِعُوا رُسِيبُ. Então, vocês muçulmanos vão encontrar no Corão e no Karim toda a orientação de que precisam para não se desviarem no labirinto da vida mundana. فَتَّبِعُوا, sigam, uma ordem. وَتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, e temam o vosso Senhor para que possais prosperar, para que possais merecer a misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, aqui Allah está a dizer claramente que a sua misericórdia está ligada ou destina-se àquelas pessoas que seguem as suas orientações. Antaqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina. Allah revelou o Corão para quê? Para que as pessoas, em particular os árabes, não dissessem que Allah só revelou, só mandou a sua revelação para dois grupos, para dois povos anteriores, judeus e cristãos, min qablina, antes de nós. Wa in kunna an dirasatihim la ghafilin. Apesar disso, nós não tínhamos acesso, não tínhamos conhecimento nenhum sobre aquilo que as suas escrituras continham. Portanto, não temos culpa nisso. Então, Allah revelou o Corão exatamente para cortar essa desculpa das pessoas. Ou taqulu, ou para que não dissessem, لو أن أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. Se também Allah tivesse nos revelado um livro, nós seríamos mais guiados, mais iluminados do que eles. Quer dizer, isto é, se eles receberam negligenciar, nós não iríamos negligenciar. Seríamos melhor que eles. فَقَدْ جَاءَكُمْ بَيِّنَةٌ مِّنْ رَبِّكُمْ. Desta forma, já vos chegou, بَيِّنَةٌ, uma evidência
min rabbikum, do vosso Senhor, wa hudan, e uma orientação, wa rahma, e uma misericórdia. Portanto, o Corão é uma evidência, o Corão é uma orientação, o Corão é uma misericórdia. Porque se Allah quisesse, teríamos deixado assim as derivas. Mas Ele não deixou suas criaturas às derivas. Ele enviou o livro, revelou o livro exatamente para as pessoas puderem se guiar na vida. Portanto, se o Corão é este livro que é descrito desta forma, um livro de orientação, uma evidência, um livro que manifesta a misericórdia de Allah, então, obviamente, o injusto é só aquele que se desvia desse livro e vai procurar orientação noutros lugares. E é nesse sentido que Allah diz: فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَّبَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَصَدَّفَ عَنْهَا. Quem será ou quem é mais iníquo, quem é mais injusto do que aquele que desmente os versículos de Allah, وَصَدَّفَ عَنْهَا, e vira as costas para esses versículos? Isto é, despreza. Para ele isto não é nada, são fábulas dos antepassados. Então, aí vem a sentença. Allah sentencia estas pessoas desta forma: سَنَجِزِ الَّذِينَ يَصْدِفُونَ عَنْ آيَاتِنَا. Nós condenaremos aqueles que viram as costas para os nossos versículos, desprezam os nossos versículos, desdenham. سُوْ الْعَذَابِ, o castigo doloroso. بِمَا كَانُوا يَصْدِفُونَ, por causa da sua desdém em relação aos versículos de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, este é o mais injusto, aquele que negligencia, aquele que desdenha os versículos de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, Allah coloca esta pergunta: هَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا أَنْ تَأْتِيَهُمُ الْمَلَائِكَ أَوْ يَأْتِيَ رَبُّكَ أَوْ يَأْتِيَ بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ. De que estão à espera as pessoas para crerem? Para as pessoas crerem em Allah e acreditarem que isto que o Corão está a dizer é a pura verdade. As pessoas estão à espera de quê? هَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا أَنْ تَأْتِيَهُمُ الْمَلَائِكَ. Estão à espera no dia em que os anjos desceram. Estão à espera dos anjos para poderem acreditar. Ao يَأْتِيَ رَبُّكَ. Ou estão à espera no dia em que Allah chegará. Isto é uma referência clara do dia do juízo final. Porque Allah é quem vai julgar as suas criaturas. Então as pessoas estão à espera desse dia para poderem crer. O lugar de crença é aqui no mundo, não é no Akhira. Ou يَأْتِيَ بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ. Ou estão à espera de que alguns dos sinais do Qiyamah te cheguem. As pessoas estão à espera disso. Quer dizer, temos o Corão, temos o Sunnah do Nabi Muhammad SAW. Aqui encontramos todas as evidências, encontramos todas as advertências. Mesmo assim, as pessoas não creem. Só vão crer quando verem os sinais de Allah, quando verem os sinais de Qiyamah. Só que aí há uma questão: se porventura alguém está à espera que veja primeiro os sinais do Qiyamah para poder crer, é bom que saiba também que nesse dia, no dia em que alguns dos sinais do teu Senhor chegarem, o imã nessa altura será inútil. O momento de crer é hoje. Não é esperar ver o sinal de Qiyamah e depois dizer que eu creio em Allah. Essa crença, depois de ver o sinal, essa crença será inútil. Quer dizer, não tem proveito nenhum. Por quê? Porque Allah subhanahu wa ta'ala, quando disse لا إكراه في الدين, não há imposição na religião, Ele decretou que as suas criaturas deveriam vir de livre vontade. Deveriam crer de livre vontade. Portanto, a crença é uma vontade que a pessoa manifesta em crer no seu Senhor. Agora, depois de ver os sinais do Qiyamah, a crença já não será voluntária. Será uma crença por obrigação. É uma crença por coação.
por causa do medo. E o medo levará as pessoas a crer. Essa crença não tem bases. Porque Allah quer uma crença voluntária, não uma crença forçada. É por isso que diz aqui que nesse dia, então o imã será inútil. لا ينفع نفسا إيمانها. Então nenhuma alma se beneficiará do seu imã nesse dia. لم تكن آمنت من قبل. Se antes não crer, então esse imã será inútil. أو كسبت في إيمانها خيرا. Ou então, durante a sua jornada no mundo, teve imã, mas este imã não produziu os seus frutos. Porque o imã tem frutos. Portanto, um imã que não produz os seus frutos é um imã morto. E Allah quer um imã vivo. Allah quer um imã vivo. A pessoa diz que tem um imã, mas não consegue produzir os frutos do imã. Quais são os frutos do imã? É a entrega a Allah. Entrega total a Allah, a confiança em Allah, a obediência às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Já que estamos a falar desta questão, estimados irmãos, deixem-me aqui sublinhar um ponto. Muitos muçulmanos hoje, quando tu conversas com eles, eles dizem claramente que eu creio em Allah e acredito em tudo aquilo que Allah disse, porque Allah é meu protetor, eu gosto dele, é meu salvador, tudo isso. Tá bem. Esta crença é uma crença teórica ou deve ser também uma crença prática? É que, por um lado, nós falamos do imã e alegamos que cremos em Allah e aceitamos tudo aquilo que Allah nos manda fazer. Mas, por outro lado, a maneira como vivemos já não reflete essa crença. Parece que nós não confiamos em Allah. Deixa-me ser mais específico. Talvez um exemplo iria nos ajudar. Hoje é normal, duas pessoas, por exemplo, estiveram juntos na escola, estudaram, formaram-se, começaram a trabalhar. Uma delas, em pouco tempo, consegue adquirir um bem. Uma casa, por exemplo, ou uma viatura. Mas o outro ainda continua a batalhar, anda de chapa. Como é que a nossa sociedade muçulmana avalia esta situação? Vão ter condições? Olha, este não estava na mesma escola. Não estão a trabalhar na mesma empresa? Sim, estão a trabalhar na mesma empresa. Então, como é que este tem, este não tem? Então, as pessoas passam a respeitar aquele primeiro porque tem e olham com desprezo para aquele segundo porque não tem. Dizem, então, este aqui deve ser um burro, não sabe aproveitar. Então, vamos lá avaliar. Vamos avaliar isto. Uma pessoa que diz ser muçulmana e pensa desta forma, o que é que lhe falta? O que lhe falta é o conhecimento de que quem dá risco é Allah, não é um emprego. Se Allah deu a este, não deu aquele, não é porque este é burro, aquele é mais inteligente. Esta questão do risco, estimados irmãos, os sahabas confiavam de tal maneira que eles não precisaram ter essas superstições que nós temos. E logo, quando aquela pessoa que não tem começa a ser desprezada, o Shaitan também aproveita, se diz, cara, as pessoas devem ter razão. Então aqui tenho que fazer qualquer falcatrua, porque a vida é esta, tenho que aproveitar, senão as pessoas não vão me respeitar. Isto acontece nas nossas famílias. Acontece. Este pensamento é resultado da falta desse conhecimento e da falta do imã de que quem dá o risco, quem dá o sustento é Allah. Se Allah ainda não te deu, ninguém vai te dar. Por um lado é verdade, temos que trabalhar, é isso que Allah nos mandou fazer. Mas não é o trabalho que nos dá o risco.
É isso que estamos aqui a dizer, estimados irmãos, que يوم يأتي بعض آيات ربك بعض آيات ربك يوم يأتي هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة eles esperam que lhe cheguem os anjos ou يأتي ربك ou que venha o vosso Senhor ou يأتي بعض آيات ربك ou que chegue alguns sinais do vosso Senhor يوم يأتي بعض آيات ربك نودين كشجار يعقوب وسناج تو سنيور لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل então a crença de qualquer alma será inútil nessa altura porque não acreditou antes ou كسبت في إيمان ou كسبت في إيمانها خيرا ou era crente mas não produziu os frutos do imán nessa sua crença foi uma crença teórica uma crença morta portanto esta pessoa que pensa assim não é desta forma como acabamos de explicar qual é o tipo de crença que tem uma crença morta uma crença morta então nesse sentido Allah subhanahu wa ta'ala diz قُلْ اِنْتَظِرُوا إِنَّا مُنْتَظِرُوا diz a eles aguardem nós também aguardaremos portanto vocês pensam assim nós pensamos assim Então vamos aguardar. E no dia do juízo final, Allah vai nos inteirar de tudo aquilo que nos divergia. Quem, afinal de contas, quem entre nós tinha razão? Isso vai se ver e vai se revelar no dia do juízo final. Portanto, hoje quando olhamos a maneira como muitos muçulmanos pensam, principalmente na questão do risco, é um pensamento descrente até. Até no mínimo detalhe a nossa crença não passa de uma maquiagem só por um lado dizemos que temos imã mas quando lá depois vemos testar nesse imã qual é o resultado? O resultado é isso que nós estamos a ver inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shia aqui retoma um outro ponto aqueles que dividiram sua religião em seitas e grupos. Lasta minhum fi shay. Tu não pertences a eles. O Nabi Aleyhissalam não faz parte desses que dividem sua religião em grupos e seitas. Aquilo que os judeus fizeram, os cristãos fizeram, e hoje nós muçulmanos também estamos a fazer, dividir a religião em grupos em seitas, cada um tem sua ideologia, mas todos querem usar o mesmo Corão e os grupos não se dão, e hoje estão a surgir essas seitas todas. São correntes filosóficas que vêm de outras culturas, estamos a introduzir já no Islã. Então, quando Allah diz ao seu Nabi Aleyhissalam que tu não fazes parte desses grupos todos, significa que todo muçulmano deve ter o cuidado de criar grupos. Isto é, nós temos que ser mais aglutinadores, trazermos os muçulmanos sobre a mesma bandeira do Islã. Devemos estar debaixo da mesma bandeira do Islã. Portanto, Allah chamou-nos de muçulmanos. Huwa sammakum muslimin. Ele nos denominou submissos, muçulmanos. Mas parece que entre nós há pessoas que não estão satisfeitas com essa denominação de Allah. Muçulmanos. Não querem, não gostam. Então dão-se outros nomes. Dão-se outros nomes. E nós naturalmente não podemos fazer isso. لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله o caso deles depende de Allah subhanahu wa ta'ala ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون depois Allah os inteirará no dia do juízo final de tudo quanto faziam de tudo quanto praticavam من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها aquele que praticar uma boa ação em recompensa Allah dá de 10 vezes mais isto é a vastidão da misericórdia de Allah mas 10 vezes mais não é o limite porque em alguns hadiths
O Nabi alayhi salatu wasalam explica que uma boa ação praticada com sinceridade e imã, Allah multiplica não só 10 vezes mais, pode chegar mais de 700 vezes. Uma boa ação só. Mas a condição qual é? Imã e sinceridade. Talvez até diria que são 3 condições para que Allah aceite a nossa ação. Primeiro, esta ação deve ser feita com imã, com crença em Allah, fé. 2, a ação deve ser feita com sinceridade, somente para agradar Allah. 3, esta ação praticada deve se conformar com as orientações do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Um exemplo, uma pessoa que acredita em Allah e vê o seu irmão estar ali necessitado, ele quer ajudar, até que está tudo bem. Então, ele vai roubar para ajudar. Esta ação é boa? Não. Quer dizer, ele tem imã, teve intenção, por causa da Allah quer ajudar aquele. Mas a via de ajudar foi ilegal, roubou para ajudar. Allah rejeita essa ação. Não interessa se tinha imã, não interessa se tinha sinceridade. Ele tem imã, quer ajudar o seu irmão e vai buscar uma coisa legal, halal, dá, mas faltou sinceridade. Ele deu para que as pessoas saibam que ele é generoso, estragou. Então é preciso esses 3 elementos. Então, quando a ação tem esses 3 elementos, até o simples niyat é uma boa ação. E Allah multiplica a sua recompensa. Man jaa bil hasanati falahu 'ashru amthaliha. Aquele que praticar uma boa ação, aquele que trazer uma boa ação, então Allah multiplica 10 vezes mais dano. Portanto, a multiplicação das recompensas é a misericórdia de Allah. Allah dá por misericórdia. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ. Mas aquele que praticar uma ação perversa, um pecado, فَلَا يُجِزَا إِلَّا مِثْلَهَا, só recebe o correspondente. Quer dizer, na ação perversa, se a pessoa cometeu um pecado, a pessoa será condenada só por aquele pecado. Quer dizer, a condenação não é multiplicada. Então, na recompensa de boa ação, Allah dá por misericórdia. Mas na condenação da má ação, Allah condena por justiça. Você fez uma coisa só má, então serás condenado apenas por aquela coisa má que fizeste. Não se multiplica. Isto é o contrário dos seres humanos. O ser humano, quando você faz uma boa coisa, ele rapidamente esquece. Mas quando faz uma coisa errada, já tem uma memória de 500 megabytes. Não esquece. Até no ano 2000, talvez de 150, ele vai te lembrar. Isto é o contrário daquilo que Allah faz. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجِزَا إِلَّا مِثْلَهَا وَهُمْ لَا يُذْلَمُونَ. E eles não serão defraudados, tanto aquele que fez o bem não será defraudado, como aquele que fez o mal também não será defraudado. Mas adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz ao Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam para anunciar. قُلْ, diz, إِنَّنِي هَدَانِيَ رَبِّي. Na verdade, o meu Senhor guiou-me. E todo muçulmano deve dizer isto, deve crer nisto. Innani hadani rabbi. O meu Senhor guiou-me. Ila surat mustaqim. Para a senda reta. Dina é uma religião. Qiyaman, uma religião de retidão. Uma religião reta. Millata Ibrahim, é a doutrina de Ibrahim alayhi salam. Hanifan,
Hanifa, nós aqui explicamos que Hanifa é aquele que se inclina para o lado da veracidade, o lado do monoteísmo e afasta-se do politeísmo. Esse é Hanif. Vem de Hanafa ou Hanifa, isto é, ele apartou-se do mal, da perversidade e inclinou-se para o lado do monoteísmo puro. Isso aqui é Hanifa. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. Diz, meu Senhor guiou-me para acender reta. Dinan Qiyaman, uma religião de retidão, uma religião reta. Millat Ibrahim, é a doutrina de Ibrahim alayhi salam, Hanifa, aquele que estava ligado ao monoteísmo puro. Wama kana min al-mushrikin, e ele não se contava entre os idólatras. Portanto, a religião que nós seguimos é a religião do monoteísmo puro, é a mesma doutrina de Ibrahim alayhi salam. Então, Ibrahim alayhi salam não era um idólatra, portanto nenhum muçulmano deve ser idólatra. Mais adiante, o versículo 162, estimados irmãos, vem-nos trazer o que é que significa uma submissão. Quando nós sempre falamos de crença em Allah, crer em Allah, obedecer a Allah, o que é que Allah quer de nós, na verdade? O que Allah quer de nós é isso que está plasmado aqui no versículo 162. Qul, diz, inna salata, a minha oração, wa nusuki. A palavra nusuk significa devoção, significa ritual e significa também o animal que é sacrificado em nome de Allah como qurban. A palavra nusuk refere-se a tudo isso. E aqui o anusuki refere-se a tudo isso. Quer dizer, a minha devoção, os rituais que eu pratico, salat, zakat, jejum, tudo isso, e os animais que eu sacrifico em nome de Allah. Portanto, inna salati, na verdade, a minha oração, o anusuki, e a minha devoção, o amahiyaya, a minha vida, o amamati, e a minha morte, lillahi rabbil alamin, tudo isso pertence a Allah, o Senhor dos mundos. É isto, o dini é isto. Não há nada que pode ficar de fora. Dizer, olha, vou dar a Allah isto, isto não vou dar. Não. Quer dizer, nós não podemos ser muçulmanos só quando estamos na mesquita e deixamos de ser muçulmanos quando estamos fora da mesquita. Não podemos na mesquita obedecer às ordens de Allah para logo a seguir em nossas casas seguirmos outras normas, outras leis. A vida de um crente resume-se nisto. Você deve dedicar toda a sua vida, todo o seu agir, toda a sua atividade, dedicar tudo isto a Allah. Estimados irmãos, nós estamos a falar aqui de teoria, isto é prática. O Islam que Allah requer de nós é este. A partir daqui cai por terra todas aquelas superstições que encontramos nas mentes de muitos muçulmanos. É muçulmano, mas não faz salat. É muçulmano, mas não jejua. É muçulmano, mas não... Quer dizer, você pergunta, afinal, o Islam significa o quê? O que é que significa o seu Islam? Um muçulmano não faz salat. Tem que escolher. Não, eu só vou fazer de uma. Pelo menos vou fazer de uma. Eu só vou fazer id. Foi isso que Allah te pediu? Allah está dizendo aqui, a sua oração, a sua devoção, tudo que você faz, a tua vida, toda ela, quer seja pública ou privada, a sua morte, tudo isso deves dedicar a Allah. Há pessoas que dizem que eu morro pelos meus filhos. Não, está errado. Você morre por Allah. Tudo isso pertence a Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika, lá não tem parceiro nenhum. Wabidhalika umirtu. Wabidhalika umirtu.
Vejam só, aqui quando o Nabi é ordenado a dizer o Abidali que quer dizer, foi isso que me foi ordenado. O que Allah me ordenou fazer é isto, dedicar a vida toda, entregar tudo nas mãos de Allah subhanahu wa ta'ala. Estimados irmãos, nós às vezes quando voltamos para o Sirat, não só do Nabi, mas também dos seus companheiros, lemos histórias maravilhosas. Histórias maravilhosas. Eu até vou vos dar um exemplo. Se alguém pegar este livro, Fadail al-A'mal, tem histórias muito bonitas. Histórias de verdadeiros crentes que dedicaram a sua vida pela causa de Allah. Deram tudo pela causa de Allah. Viviam por Allah. São histórias bonitas. E todos os dias estamos a ler aquelas histórias. Agora, a pergunta é, aquilo se reflete nas nossas vidas no dia a dia? Não. São histórias que nós estamos a ler só. Todos os dias. Quando eu falo do livro Fadail al-A'mal, falo também de tantos outros livros que falam de histórias dos sahabas. Quem é que não sabe o que é que Abu Bakr al-Siddiq fez no momento de Hijra? Entregou tudo que tinha pela causa de Hijra. Tanto que até o Nabi al-Salam perguntava, Ya Abu Bakr, Mada taratta li ahlika, Ya Abu Bakr? O que é que tu deixaste para a tua família, Abu Bakr? E ele, na resposta do crente, o que é que dizia? Taraktu lahum Allah wa Rasulah. Eu deixei para eles Allah e o seu mensageiro. Experimente um de vós dar essa resposta hoje à sua família, para ver se amanhã não sai do lado. Já viram os chamados irmãos? Por isso nós estamos muito longe daqueles homens. Estamos muito longe daquilo que lemos. Esta questão de imã não é teoria. Isto não é um experimento num laboratório. Imã é uma vida concreta. E a cada dia, nós, é difícil alguém dizer, olha, já cheguei no topo, não. Mas tem que haver niyat, a pessoa decidir a cada dia, sempre fazer de tudo para melhorar. Quer dizer, o dia de hoje tem que ser melhor do que o dia de ontem. E o amanhã deve ser melhor do que o dia de hoje. Isto é um trabalho árduo. Não é por acaso que Allah reservou magníficas recompensas nesse processo. Isto é que é o verdadeiro jihad. Você quer jihad, né? Verdadeiro jihad é isto, porque o shaitan não nos deixa em paz. A avareza, a ganância são armas do shaitan, usa contra nós. Então o shaitan nos amedronta. Você senão vai ser pobre, senão não vão te respeitar. Você também tem que ter para mostrar aquela pujança. E as pessoas respeitam-te com essas coisas. Se você não tem essas coisas, não tem respeito nenhum. Você quando tem, sabe, às vezes até esse nosso veneno acabamos transmitindo até para os animais. Quando sai um rio a correr, até o cão cumprimenta. Cumprimenta lá, você que não tem nada, sai e vai fazer ginástica. Então começa a ladrar, pensa que você roubou alguma coisa. Até transmitimos esse veneno aos animais. Então, estimados irmãos, vejam só, o que Allah requer de nós é isto. وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ. E eu sou o primeiro dos submissos. Reparem que, pela importância que este versículo tem, até foi colocado logo no início do Salat. O Salat. Você entra no solar, diz Allahu Akbar, antes de recitar o Surah Al-Fatiha. وَجَّهْتُ وَجْهِيَ لِلَّذِي فَطَرَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ حَنِيفًا وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لَا شَرِيكَ لَهُ وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ. Só repete isto antes da recitação do Surah Al-Fatiha. Mas as pessoas já recitam, mas não entendem o significado.
dizer, todos os dias você está a declarar, ya Allah, eu dedico toda a minha vida para ti, dedico a minha morte para ti, tudo que eu faço dedico a ti. Nos meia volta vamos fazer o contrário. Já não estamos a dedicar a vida para Allah, estamos a dedicar a vida para os nossos filhos, o bem-estar para os nossos filhos. Não importa se amanhã eles vão ser lenha no Jahannam, não. Mas desde o momento que neste mundo tenham tablet, tenham qualquer coisa, telefones, carros, tudo isso. E achamos que assim estamos a gostar dos nossos filhos. Mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Qul, diz o Muhammad, a ghayra Allah abghi rabban. Quer dizer, além de Allah, vocês querem que eu procure por outro Senhor além de Allah? Quer dizer, Allah, misericordioso por excelência, Ele que me guiou para sender reto, Ele que me orienta. Deixo de adorar este Allah e vou adorar outras coisas. Acham que posso fazer isso? وَهُوَ رَبُّ كُلِّ شَيْءٍ, sabendo que Ele é o Senhor de todas as coisas. وَلَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ إِلَّا عَلَيْهَا, sabendo que cada alma será condenada pelos seus próprios pecados. Ninguém vai arcar pelas falhas do outro. A responsabilidade do Islã é responsabilidade individual. Não há transmissão de pecados. Não há. Da mesma forma também, não há transmissão de boas ações. Isto é, meu pai era um chefe, e ele, mashallah, era um crente, então eu também, por tabela, vou apanhar também, se sou filho dele. Então, da mesma forma que eu tenho o direito de herdar os meus pais, então também tenho o direito de herdar as suas boas ações. Não. A herança não se aplica a esse contexto. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى, nenhuma alma arcará pelos pecados da outra, porque a responsabilidade é individual. ثُمَّ إِلَى رَبِّكُمْ مَرْجِعُكُمْ, depois o retorno será para o vosso Senhor. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ, e Ele vos inteirará de tudo quanto se divergia a seu respeito. Estimados irmãos, qual é a importância do Islã tornar relevante este princípio da responsabilidade individual? E até quero vos revelar uma coisa, que a responsabilidade individual é um princípio que o Islã foi pioneiro a trazer no mundo. As pessoas no passado conheciam a responsabilidade coletiva. Até porque isso também tem a ver com a própria o sistema social que governava as pessoas. Portanto, se um membro de uma tribo cometesse um erro, então a condenação era coletiva. Portanto, a tribo assumia a responsabilidade. Isso até nos grandes estados também, Roma, era assim, tanto que um pai tinha direito de até matar o seu filho, ninguém lhe perguntava. Né? E também seria condenado por causa dos pecados dos seus pais. E, estimados irmãos, vocês sabem que a Índia viveu, ou ainda vive, por excelência, esta questão de castas. As pessoas, quer dizer, é assim, há certas castas que foram destinadas a ser apenas agricultores. Ele não pode almejar um dia ser um engenheiro. Por quê? Porque para eles Deus criou as pessoas assim. Você vem de uma família de agricultor, então você está destinado a ser agricultor para sempre. Não estamos a falar de coisas estranhas. Entrem na internet e vão encontrar essas coisas. Agora, o Islã veio com este princípio. Diz que não. Cada alma vai responder pelos seus atos. É por isso que o Islã traz este princípio. Tilka ummatun qad khalat. Aquele é um povo que já passou. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ele colherá os frutos do seu proceder e vós também colhereis os frutos do vosso proceder. Wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Então, vocês não serão questionados por aquilo que eles cometeram, aquilo que eles fizeram.
A responsabilidade é individual. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض. E foi ele quem vos fez خلائف na terra. خلائف é plural de خليفه, sucessor. Estão a ver a maneira como nós transitamos pela vida, geração após geração. É por isso que o Nabi Al-Sulam, no hadith, dizia que em cada 100 anos ninguém daquela geração fica. Ninguém. Quer dizer, repare, as pessoas vão vivendo e vão saindo. Quer dizer, não há um limite em que esta geração começou daqui, terminou aqui, agora começou uma nova geração, não. Há uma região aí de convergência. Enquanto uma está a sair, outra está a entrar. E hoje conseguimos ver isso. Nós éramos crianças, no tempo dos nossos pais. Hoje já somos adultos, já somos filhos dos nossos pais, já se foram. Hoje nós já estamos já na fase dos nossos pais, na altura em que eles estavam aqui. Não é? E depois os nossos filhos agora também estão a crescer e nós estamos já nos preparados já para entrarmos na terceira idade. Depois da terceira idade vamos para onde? Não há quarta idade. Estamos à espera de quem? Isto é assim. Então, esta forma das pessoas se sucederem, esta sucessão de geração para geração, é a natureza com que Allah criou este mundo e os seres vivos. وَهُوَ الَّذِي جَعْلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ. E foi ele quem nos fez sucessores na terra. É esta sucessão. Portanto, como podem ver, Khalifa não é aquilo que muita gente pensa, que Khalifa é a esposa do Sheikh. Sheikh é o homem, Khalifa é a mulher. Nós temos muito isso lá no norte. Pois não, vá à casa da senhora Khalifa. Khalifa é a senhora, é a esposa do Sheikh. Não é assim. Então, nesse caso, Allah diz: وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Recorda-te quando teu Senhor disse aos anjos que eu vou colocar na terra um Khalifa. Era a esposa de quem? Porque esse Khalifa referido aí é Adam. Adam era a esposa de quem? Adam é homem. Ele foi marido de Hawa. Portanto, o Khalifa é sucessor. Aquele que sucede. O Sheikh, naquela altura, nas confrarias, via isso aqui, o líder máximo, e depois ele era sucedido. Então, quer dizer, quando morresse, alguém substituía. Este substituto era Khalifa. Mas depois nós tornamos aquilo uma sucessão consanguínea. Quer dizer, depois o líder máximo falecer, tinha que entrar o seu filho, não importa se tinha estudado ou não, mas porque é do mesmo sangue, tinha que entrar. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات. E foi ele quem diversificou as vossas posições. Allah fez este rico, aquele pobre, este alto, aquele baixo, aquele forte, este fraco. Por que Allah diversificou isso? Diz: لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ, para vos testar naquilo que vos concedeu. É por isso, se você é forte, não podes gingar por causa da tua força, porque acima de ti há quem é mais forte. É Allah. Se você é rico, não ginga com isso, porque aquele a quem você está a desprezar por ser pobre, amanhã pode Allah torná-lo rico. Isto é assim: aquilo que Allah nos dá, que é a título de empréstimo só. Hoje dá-te, amanhã retira de ti e vai dar outra pessoa. A vida é assim. لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ إِنَّ رَبَّكَ سَرِيعُ الْعِقَابِ. O teu Senhor é destro no castigo. Ele é muito rápido para castigar. وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ. Mas ao mesmo tempo é indulgente, misericordiosíssimo. Estimados irmãos, esta forma assim, sempre encontramos esta forma no Corão. Allah fala de que ele é misericordioso, mas ao mesmo tempo também é castigo, é severo no castigo. Este é que deve ser o nosso programa na educação dos nossos filhos. Sempre falamos disso.
Mas o filho não pode pensar que o pai é só misericordioso. Não. Mas também quando você ultrapassa as normas, transgride as normas, é preciso saber que este pai também é severo. Eu sei que as leis de hoje já não permitem isso, né? Os filhos só têm direitos, não têm deveres. E é esta forma que nós estamos a usar para educar nossos filhos, mas estamos a estragar esta geração. Estimados irmãos, eu queria, já com este versículo 165, anunciar que terminamos o tafsir do Sura Al-An'am. Significa que, insha'Allah ta'ala, a partir da próxima semana, na quarta-feira, vamos iniciar o tafsir do Sura Al-A'raf. Portanto, desde lá, veja só de onde é que estamos a vir. Desde o Sura Al-Fatiha, Sura Al-Baqara, até agora estamos já a terminar Sura Al-An'am. Portanto, este programa de tafsir veio para ficar, não vai acabar, só vai terminar. Quer dizer, terminar até pode não terminar, mas as coisas podem se suceder, porque nós não sabemos qual é o programa de Allah. Quando chegar o dia em que Allah vai nos chamar, provavelmente vamos ter que parar. Mas, inshallah, eu acredito que outros que vieram também vão dar continuidade. O tafsir, estimados irmãos, o Corão é um livro que ninguém pode dizer, olha, já esgotamos o conhecimento que o Corão nos traz. Simplesmente cada geração, cada pessoa toma do Corão mediante a sua capacidade. Mas o Corão está lá, riquíssimo. Ainda há tesouros que precisam ser descobertos. Este é o livro de todos os tempos, de todos os lugares. Ninguém esgota o Corão. E a cada momento, o Corão vai nos surpreender com novos tesouros. Portanto, nós só podemos dar aquilo que Allah nos permite dar. E assim, vamos terminar.